Estou numa chácara imensa. Que cercadinho lindo. Gente, o cachorro tá me estranhando. Já vou subir, irmã. Tem um grandão lá, tem uma pônei. A bicha é viada, hein? É que a preta, ela é moral. Ela é moral. Você quer ver quanto se chove? Ele é meio traiçoeiro, hein? Eu tô aqui, viu? Essa preta aí, irmã, ela é uma porra, sabe? Mas vem gente estranha que ela não conhece, ela fica brava e ela vem assim, ela vai, vai. A irmã viu? Ela fez, ela bebeu por aqui, ó. Ela vem, ela quer pegar por trás. Eu vou pegar um pouco, porque estão desde ontem de noite preto, né? Aí eu vou soltar um pouco da outra. Eu só vou perto da carriola. Eu só vou aqui perto da carriola. Não sai rápido, demora. Põe a comida lá pra ele. Aí você mexe no pé. Agora o outro, a gente vai estar no fabricante. Aí a moça perguntou se ela está medrada. E agora, se você não pegou lá embaixo, ele começa a brincar. Porque você pode lembrar pra caramba. Olha que pezinho lindo, cheio de frutinha. Esse aqui é a cereja? É a cereja? Não, é cafezinho, irmão. Cafezinho? É. Ah. Olha, cafezinho do mato, olha só que lindo. A hortênsia.